Prova de que qualquer um daquela sala pode ter atirado no Molina. Qualquer um, tipo eu. Qualquer um? Não dá pra ver, né? Tá querendo dizer que fui eu que atirei no Molina? Eu não tô acusando ninguém. Mas você é quem tinha mais motivos pra que ele seria livre. Esse crime não tem nada a ver com dinheiro. Esse crime foi um crime passional do seu namoradinho tentando te defender do assédio com o Molina. Ele matou o Molina e ponto final e acabou a história.